Negócio feio, gente. Acabou de acontecer, ó. Hoje, dia 11 do... 11 do 11. No final da serra aqui, ó. Serra de São Vicente aqui em Cuiabá. Meu Deus do céu. Negócio foi feio. Caçambão desceu correndo tudo aqui. Já tinha vencido a serra já. No finalzinho. Aí bateu no Bom Futuro aqui, ó. Chegar lá mais perto, ver o que aconteceu lá perto, lá.